Esse menino conversou com um doppelganger. Doppelganger é uma cópia má de você mesmo ou de outra pessoa. A palavra doppelganger vem do alemão doppel, que significa dublê. E hoje usamos para nos referir a pessoas que se parecem com a gente ou entidades. Sabe quando você tá na sua casa e você vê sua mãe na cozinha e quando você vai pro quarto sua mãe tá lá e você pergunta: ué, mãe, você não tava na cozinha? Ela fala: não, eu não saí do quarto. Pois é, você viu um doppelganger da sua mãe. É uma entidade que consegue se transformar numa pessoa igualzinha a você. Foi o que aconteceu com esse menino. Essa mulher chamada Martina, mãe de dois filhos, tem um perfil aonde ela posta coisas sobrenaturais. Ela diz que a casa dela é completamente mal assombrada e coisas paranormais acontecem na casa dela o tempo todo. Nesse vídeo aparece o filho dela sentado no sofá da sala e ele olha para a mãe dele e diz: mãe, me passa o refrigerante? E através da câmera instalada na sala dessa casa, podemos ver o refrigerante flutuando até a mão dele. E pra ele tá tudo bem, porque ele enxergou a mãe dele entregando o refrigerante. Sim, ele viu um doppelganger da mãe dele. E você, já viu um doppelganger?